Faz uma... Eu sou, como que é a verdade? Eu sou. Eu sou uma cocota. Não, eu sou gostosa. Nem que tenho, eu sou gostosa. Tenho cara de cocota. Tenho sou bonita e sou gostosa. Tenho cara de cocota. Tenho cara de cocota. Tenho isso. Tenho isso no umbigo. E se não tá satisfeita, é só o meu olho. O meu olho. Manda um beijo. Tem que mostrar o banheiro.